tá bom. Porra! Que porra é essa, meu irmão? Isto é a maior putaria. Putaria, putaria. Estamos na O. Alvo da caçada em atividade. Acaba com... Are you running? O cara em cima da gente aqui, o cara! Ó, oh, caí! Me derrubaram aqui, ó! O cara é um down. O que é isso aqui? O que é isso aqui? Entra, tá bem. Vai, mal preparado! Tá vindo. Tem que pegar um pique já na bunda e sair com um espanador no rabo. Vá merda! Vá merda! Conceito de estratégia, em grego, estratégia. Avante inimigo acima! Fala uma pra você ver! Fala uma! Toma! Adeus! Mas é horrível! Lá de fora, pra base. Tava correndo. Não era você, mano. Toma no... Porra. Ou era você? Surprise, motherfucker! Morre. Me vejo no inferno. Helicóptero inimigo! Pousaram já.
no é strike light. Não dá? Aviso, ataque a caminho. Nossa. Olha o carro, calma, calma, calma. Calma no outro, quando você quando eu vi. Tá foda hoje.